Boa noite, senhor. A luta é nossa. Boa noite. Solta os cachorros! Distribuição California Filmes. Alvo triplo. Ele não tá te ouvindo. Ed. Droga. Pode deixar que eu levo isso pra você. A polícia inteira tá lá fora. Olha, eles estão procurando quatro caras no Cadillac. A gente pode dividir o dinheiro e fugir a pé. Carregar uma furadeira de 100 quilos na bolsa, você acha mesmo que seria uma boa ideia? Eles não vão achar o carro, a menos que cheguem aqui perto, mas não vamos ficar aqui parados feito um pato. Armazém municipal abandonado. Alguém com um carro te deve favores? Quanto mais pressa, menos dinheiro. Não com os meus contatos. Que se danem seus contatos. Não fala por enquanto, tá? Muito cuidado. Isso aqui é uma boa queda. Eu preciso de um carro. É. Caras assim são imprevisíveis. Leva um dia pra arrombar. Mas eu cuido disso. Tá. Tá. O que ele disse? Disse que estamos em todas as notícias, que estamos por nossa conta até anoitecer e que ele precisa de pelo menos 50% adiantado pra pensar em pôr o dele na reta. Ele falou que liga de volta antes do pôr do sol. Vai ver se manda uma van, se tiver tudo calmo. Antes do pôr do sol? O quê? Você não passa de um merdinha. Ninguém avisou que ia ter alarme. Isso não teria a menor importância se você tivesse seguido o maldito plano em vez de fazer uma parada à sessão de farmácia por sua própria conta e risco. Eu vi uma oportunidade e agarrei. Olha, eu tenho um comprador, isso daí você vai dar uma grana. Você ferrou com a gente. Não, a gente devia ter arma. Arma? Era só roubar e dar o fora, cara. Não tinha que ter arma. É tirar doce de criança. Você ia atirar na polícia? Eu atiro em quem eu precisar. Cuidado com o que fala.
Olha, a gente conseguiu fugir e a gente tá bem. É pra ficar feliz. Ah, é? Por que não conta isso pra esposa do nosso piloto? Ela vai ficar muito feliz. Devia doar uma grana da sua parte pra pagar o caixão. É, olha, eu não precisava de você. Pro seu roubo que só deu prejuízo pra gente? Hã? Vamos ter sorte se conseguir 30 mil dessa merda. Isso se a gente conseguir mesmo abrir esse cofre. Valeu pela oportunidade. Você é um idiota. Você é pior que aquele seu primo. Idiotas. O que foi? O que você tá fazendo? Ele tá mal. Droga. Como você sabe? Eu já usei mais drogas do que você vai viver pra experimentar, garoto. Eu só não usei nada hoje de manhã, só isso. Achou que podia se drogar enquanto a gente corria contra o relógio? Eu vou ficar bem. Tá bom? É só uma dose. É com você. Devia deixar você aí suando. É a garrafinha com o pó amarelo. É. Tem alguma pia aqui? Estamos aqui ao mesmo tempo que você. Falou então. Não vai nas janelas do lado da rua. E nem pensa em sair desse prédio. Você disse que ia ser fácil. Vem, a gente tá quase lá. Às vezes eu finjo que os sons dos carros passando são nas ondas de alguma pequena praia, bem longe daqui. Você não precisa fingir. Vamos voar por aí. Voar por aí. Estraguei tudo. Trabalhar com amadores que não conseguem manter as mãos longe dos biscoitos antes de terminar o jantar, o resultado não podia ser outro. Eu deixei a bola cair, Walker. Foi mal. Eu já vi isso. Caras que ficam abalados, o parceiro morre, o filho fica doente, a esposa começa a dar para outro cara. E eles começam a viver um verdadeiro caos. Walker. Só há três tipos de último trabalho, Stacy. O que você sobrevive, o que você leva uma bala e o que... faz você sair dessa vida. Cada um sabe o seu caminho. É? Qual é o seu? Sabe, eu fiz um roubo quando minha filha era pequena. Na véspera de Natal, eu devia ter o quê? Uns 25 anos? Foi num pet shop. Eu conheci um cara, o gerente disse que teria 5 mil no cofre. Eles faturam bem nessa época do ano. Vendiam aqueles gatinhos, coelhinhos e tudo mais, sabe? Eu estava contando com isso para colocar o presente debaixo da árvore para minha menininha. Então eu fui roubar aquele cofre. Eram quatro números, combinação mecânica, só usando os olhos e ouvidos. Eu estava tão orgulhoso de mim mesmo. Mas quando eu abri... não tinha nada. Nada. Nenhuma nota. Acontece que o gerente era um grande canalha, como todo mundo, e torrou todo aquele dinheiro com prostitutas. Minha filha estava esperando a semana inteira pelo Natal, então eu queria dar um coelho e um gato juntos. Mas tudo que sobrou foi cachorro e peixe. Eu sabia quem ia ter que cuidar do cachorro. Então eu encontrei esse peixe. Um peixe tropical, lindo. Amarelo brilhante, diferente dos outros. Perfeito.
Eu levei o aquário inteiro. Devia pesar uns 30 quilos. O cabo pendurado nas costas. Eu estava prestes a ir embora. Foi quando pensei... Eu vou terminar o meu trabalho levando para casa um único peixe? Então eu fui pescar. Uns que pareciam camarão, outros que pareciam leopardo. Pequenos e grandes, com aqueles olhos enormes. Coloquei todos no aquário com o amarelo. Eu estava muito feliz. Tudo tinha dado certo. Eu nunca teria pensado numa coisa dessas. Teria sido um ursinho ou uma boneca se eu tivesse com grana. Mas aquilo... Aquilo era inspirador. Eu entrei, coloquei o aquário bem embaixo da árvore. Eu só queria ver a carinha da minha filha quando ela visse aquilo. Mas arrastar um aquário por aí é um trabalho muito árduo. Acabei dormindo na poltrona. Então acordei com um grito de desespero. Não há nada pior do que ouvir a sua própria filha gritando. Todos os peixes morreram. Estavam boiando como os peixes do Mar Morto. Todos, menos aquele peixe amarelo. Acontece que peixes de água doce não podem com a água do mar. Eu sou um peixe de água doce. Eu sei que estou no aquário certo. Bom, é melhor você ir ver aquele garoto antes que ele tire uma selfie no telhado e publique no Instagram. Droga! Testosterona. Que vergonha. Ele está acabado. Eu cuido disso. Eu vou voltar para a contagem. Fica.
Desgraçado. Vamos embora. Bem devagar. Que merda foi aquela? Devia ter um aviso. Cuidado com o cão. Quase fui pego por um desses. Eles são usados como cães de luta em Chicago. Um cara me falou que essas organizações ficam mudando de um lugar para outro. E que alguém é responsável por matar os perdedores quando a luta acaba. Tem uma saída de incêndio. Vamos dar o fora daqui. Depois a gente busca o cofre. Nossa carona, vem pra cá. Temos que estar aqui quando ele chegar, senão ele vai pegar o cofre e dizer que a polícia encontrou e levou como evidência e não vamos ganhar nem sequer um centavo. Tá, então a gente fica aqui até a van chegar. A gente cobre a janela e desce as escadas com o cofre. Não. Vamos cair fora. Não. Oh. Aonde você vai? Pensa que tá fazendo? Eu tô muito mal. E? E a minha droga tá do outro lado. Não viu? Que aquele cachorro gigante quase engoliu a gente. Meu Deus do céu. Deixa. Peraí. Qual é o problema com você, hein? Você quebrou meu nariz. Devia ter jogado você pra fora do carro, o que eu devia ter feito. Minha nossa. Eu peguei pesado. Ele ia pra cima de você. Meu Deus, era só o que faltava ter que carregar um drogado no meio desse inferno. Walker! Ele já tem 6 meses? Pois é. Tô deixando minha sobrinha brincar com ele. Igual um bichinho de estimação? É, por que não? Tem as patas grandes. Uhum. Com a criação certa, ele seria um campeão. Se ele lutar. Vai treinar ele? É o que a gente vai ver.
Vou começar o trabalho. Se acha que eu vou te ajudar a levar esse moleque escada abaixo, você está muito enganado. Eu cuido dele. Aposto que você queria ter uma arma agora. Cara, eu já fiz muita merda, mas eu não mataria um cachorro. Qual é a graça? Eu pensava que você era mais fã dos gatos. Vai a merda. Vai você. Eu não. Não o quê? Não sou fã de gato. Você mudou? Eu gosto de gatos. Ainda gosto, só que eu prefiro os cachorros agora. Só isso. Tudo bem você ser fã dos gatos. Eu sei, daí? São inteligentes e independentes. Você não tem que ficar catando a merda deles. Aconteceu um lance lá no trabalho. E aquilo me fez repensar as coisas. Só isso. Você passou a gostar de cachorros por causa de um trabalho? É uma longa história. Não parece que alguém aqui está com muita pressa. É que é pessoal. Que tipo de trabalho? Eu falei, é pessoal. Olha, sabe, preferir gatos não faz de você menos homem do que ninguém. Quer parar? Você tinha que estar lá. Eu quero dizer, isso não deixa você mais viado do que você já é. Trufas. Eu estava vendendo trufas. Trufas do quê? Trufas de chocolate? Não, tipo cogumelos. Cara, é sério? Você vendia cogumelos? Não cogumelos. Trufas. Não acredito. Você tá brincando comigo, cara? É sério. Os traficantes tiram o quê? Uns 18 mil com drogas. Um quilo de trufa branca vale uns 100 mil. Caraca. E como conseguiu entrar nessa? Eu conheci um cara na prisão em Boston. Ele trabalhava comigo na cozinha. Ele era um bom chefe quando não estava roubando carros. Aí acabou a minha sentença, eu saí. Esse cara estava na capa de uma revista gourmet. Ah, e ele precisava das trufas. É, ia me dar 50%. Mas onde é que você encontra essa merda? Tá no chão, tem que procurar. Mas ele me falou sobre um certo leilão que acontece uma vez por ano. A coisa toda é transmitida. Florença, Londres, Macau. Vendido. A mercadoria chega no país algemada ao pulso de um segurança. Alta segurança. Mas o dono do leilão decidiu cortar os custos. Ele escolheu um armazém comum aqui mesmo na cidade. Eu investiguei o lugar. Só tem um guarda no turno da noite. O pobre coitado entrega cartas durante o dia para os correios e sai correndo para pegar o turno dele assim que o outro vai embora. Mas a parte mais difícil foi descobrir em que unidade as trufas estavam. Para isso, eu chamei um hacker búlgaro fantasiado de Obi-Wan Kenobi para checar os registros dos clientes para mim. Sem sucesso. Eles eram a moda antiga. Os arquivos eram em papéis. Eu pedi um favor para um amigo e consegui o caminhão de lixo. Comecei a procurar no lixo por declarações, faturas, recibos, qualquer coisa que pudesse me ajudar a encontrar a mercadoria. Mas o lugar era vizinho de um mercado de peixe coreano e a única coisa que eu consegui daquele lugar foi a droga de uma cólera. Falei pro chefe que eu tava jogando a toalha. Aquele lugar tinha 12 andares, com 50 unidades cada, mas ele me implorou para continuar. Disse que ia me dar 70% do valor. Então, dei uma pesquisada e descobri um cara maluco em Nova Jersey, um sul-africano vivendo em uma cabana em Pine Barrens. Ele não tinha pelo no corpo por causa de uma doença. Ele treinava cães caçadores de trufas. Cães caçadores? São melhores que os porcos, porque os porcos comem a coisa. E os cães só desenterram desde que você tenha um bifinho para recompensar eles. É, faz sentido. Acontece que é raríssimo cães caçadores de trufa em todo o país. E esse cara tinha dois. Como você sabe, naquela época eu não gostava nem um pouco dos meus queridos amigos caninos. Mas eu olhei para ele, para aquele pequeno Jack Russell, e eu pensei, talvez essa relação possa dar certo. Ele podia me ajudar a pôr as mãos naquela mercadoria. Só tinha que entrar com ele e ele tinha que pôr o nariz para cheirar. O desgraçado deve ter sentido o cheiro do meu gato, porque eu não podia nem chegar perto dele. Isso não vai rolar. Então eu tive que ficar com o outro. O quê? Tinha outro? É, eu te falei. Na falta de um, o cara tinha dois. Ele mantinha o outro numa gaiola que ele fez nos fundos da casa porque não tinha domesticado o bicho ainda. Ele fez uma gaiola pra botar um Jack Russell? Não, cara.
Como assim? Era um cão de caça ou o quê? Era a merda de um poodle. Todo tosadinho. A gente varreu 9 andares e meu parceiro ia farejando sem encontrar nenhuma pista. A essa altura, eu tava ficando meio nervoso. Segurança da manhã ia render a bela adormecida em 30 minutos e esse maldito pompom não tinha me servido de nada. Mas foi aí que eu descobri que eu tava enganado. Estavam lá, 2 malas cheinhas de trufa branca. Vamos lá. Eu dei a recompensa pro pompom, levei as malas na direção do corredor. Mas aí, a bela adormecida. Eu não sei o que aconteceu com aquele cara nos correios, mas do jeito que ele estava me olhando, eu tinha certeza que ele estava pronto para me matar. Eu encaro a prisão numa boa, mas a ideia de ser morto por um monte de cogumelos... Trufas, não é? Tanto faz, não valia a minha vida. Então eu comecei a rezar. E não vai acreditar no que aconteceu. Se eu tivesse tirado a minha arma, aquele cara não ia pensar 2 vezes antes de me encher de bala. Mas aquele carteiro viu o cachorro e saiu correndo. Qual é? Fala sério. Eu juro por Deus, cara. Levei o amiguinho no pet shop e gastei 200 pratas pra dar um trato no pompom. E eu sou fã de cachorro desde então. Merda! Ah, aquele garoto idiota. Garoto! Garoto! Nem sinal.
Que foi? Câmbio, aqui é K-309, checando o armazém municipal abandonado. Ok, entendi. Mas que droga. Tem uma porta arrombada aqui. Possível sinal de entrada forçada. Vamos ver se o Charlie fareja alguma coisa. Entendido. Precisamos de reforço no armazém abandonado. Câmbio, aqui é o 210 respondendo. Estão a 8 quarteirões do armazém. Estou a caminho. K-309, o reforço já está a caminho. A gente tá ferrado. Ele ferrou com a gente. Estamos atrás de um Cadillac anos 80 dourado. Os suspeitos estão armados. Parece que eles podem estar aqui. O Charlie está farejando alguma coisa. Calma, calma, amigão. Isso, isso. Bom garoto, Charlie. Bom garoto. Bom garoto. Tudo bem, Charlie. Tudo bem. Bom garoto. Você é um bom garoto, Charlie. Bom garoto. Bom garoto. Bom garoto, é. Copiado. Deixa entrar! E o cachorro? Tá aqui jogando frisbee comigo. Para de graça, me deixa entrar logo. E aí, vocês estão trocando os móveis de lugar? Escuta, tem uma van lá embaixo. Na saída de carro. E eu aposto a minha parte que a chave deve estar no bolso daquele cara morto. Aí, será que dá pra me deixar entrar? Se sair de novo, vai ficar aí fora. Ah, tá bom. Merda! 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 Aqui! Merda! Merda!
Vai, cara, corre! Corre! Que droga! Tá me ouvindo? Olha pra mim. Você tá bem? Quebrei uma costela. Vou sobreviver. Me ajuda com esse imbecil aqui. Não. Que droga. Aguenta firme. Vamos dar um jeito de parar o sangramento. Tá bom? Ele tá sangrando muito. A gente tem que dar um jeito de estancar o sangue e limpar. Droga! Droga! Vamos! Corre! Rápido! Nossa! Esse aí é o teu campeão? Aham. Mas é só um filhote. Eu tô treinando ele. Tá zoando. De que raça ele é? Skater Red. Olha, com todo respeito, eu não acho que vai querer pôr o seu filhotinho pra encarar um oponente de 20 quilos. Eu tenho cara de quem tá brincando? Não, senhor. Pega o cachorro e põe ele no canto. Vem, garoto. Parar se a coisa ficar feia. Não pode. Pode soltar o cachorro. Ajudar. Walker conhece o médico. Ele cuidava dos cortes do Chuck Wepner, então já viu coisa muito pior. Ele vai dar um jeito em você assim que a gente sair daqui. Vai sim. Desculpa pelo... Tá, tudo bem. Desculpa pelo seu rosto. Tá igualzinho o Playmobil. O que que é isso aí que você falou? O brinquedo.
Sabe, aqueles bonequinhos. Os bonequinhos que não têm nariz. Então é tipo um Lego? Esquece. É tipo um torneio. Parece que é. Caramba. Olha ali, em cima. 25, 50, 100, 200. Isso são apostas. Olha esse De Niro. Esse estava lutando contra dois? Desgraçados. Minha nossa. Ninguém ganhou. Caramba, essa foi ontem à noite. Quanto tempo falta para o sol se pôr? Vamos ligar a nossa carona e fugir pela escada de incêndio. É, e quanto a você, garoto? Hã? Quero saber se você é fã de gato ou você prefere cachorro. Cachorro. Eu gostava de um livro quando eu era pequeno, em que eles agiam como pessoas. Sabe, dirigindo carros por aí, fazendo depósito no banco, comprando sorvete e tudo mais. E o meu pai vivia me batendo, porque eu tentava falar com eles. Com os cachorros? É, eu via eles amarrados do lado de fora da loja e eu perguntava onde eles estacionavam o carro. É, eu sempre quis um, mas meu pai dizia que já era difícil alimentar a gente. A gente só tinha umas galinhas. Um fazendeiro? Não, a gente só criava umas galinhas pra ter ovo. E tinha uma vaca velha que dava leite. Eu encontrei um cachorro abandonado quando eu tinha 6 anos. Ele não devia ter mais que 2 anos de idade. Ele deve ter sido atropelado por um carro porque a pata dele estava muito machucada. Eu acho que ele era um pastor. Estação de serviço, pneus de caminhão. Eu sabia que meu pai não ia deixar eu ficar com ele e que o canil ia sacrificar ele. Então eu levei o coitadinho no carrinho de mão até uma oficina velha que tinha atrás da casa. Meu pai estava bebendo tanto na época que eu sabia que ele ia ficar longe da oficina. O cachorro estava chorando tão alto de dor no primeiro dia que eu tinha certeza de que meu pai ia ouvir mesmo se estivesse bêbado. E eu fiquei com ele a noite toda fazendo carinho e rezando para ele se acalmar. Comecei a levar meu almoço para ele. Primeiro, tudo que ele queria era aquele queijo com casca. Alguns dias depois, eu já tava levando almôndega, batata frita, nuggets e tudo mais. Que nem qualquer garoto. Eu tinha que limpar a merda grudada no pelo dele porque ele não conseguia se levantar. Mas eu não me importava. Ninguém ficava tão feliz em me ver como ele quando eu entrava pela porta. Ele agitava a cauda tão forte que acabava se enchendo de poeira. Eu escondia comida debaixo da cama para os fins de semana, mas já era junho, as férias estavam chegando. Aí eu quebrei meu porquinho, vendi minhas figurinhas de beisebol que eu ganhei de Natal para comprar comida para ele. Mas acabou tudo em uma semana. Eu tive que jurar que nunca mais ia voltar na única loja da cidade para não contarem pro meu pai que me pegaram roubando. Mas tinha um último lugar onde eu podia arrumar comida. Eu tinha pesadelo só de pensar. Mas o olhar daquele cachorro depois de alguns dias era como se ficar sem comer não fosse o pior pra ele. Ele pensava que estava encrencado, sabe? Como se eu estivesse castigando ele por alguma coisa e ele não conseguia entender o que tinha feito de errado. Começou a aparecer espuma na boca dele. A cauda já estava lenta. 2 dias depois, ele mal conseguia se mexer. E eu não aguentava mais ver aquilo. Eu esperei até tarde da noite. Eu nunca tive tanto medo na minha vida. Eu peguei uma travessa inteira de carne da geladeira e enterrei a embalagem no galinheiro. Eu ainda me lembro da carinha do cachorro quando ele me viu entrar. Parecia que estava sorrindo para mim como se fosse uma criança. As lágrimas escorriam pelo focinho. Ele estava chorando de tão feliz. Aí na manhã seguinte, quando eu fui fazer as minhas tarefas, as galinhas, elas devem ter desenterrado. Eu rezava enquanto eu corria. Se eu rezasse o bastante, talvez tudo ficasse bem.
Mas meu pai estava me esperando. A pior parte foi que o cachorro me olhou da mesma maneira que ele sempre olhava pra mim. Como se ele estivesse sorrindo. A cauda jogando terra pra todo lado. Idiota. Eu fui um idiota. Eu tô cansado. O que eu vou fazer? Tirar aquele cofre daqui no braço? Vai ter que esperar mais um pouco. Tá complicado. Tá, tá bom. Tudo bem, até mais. Tá, tá. Então, obrigado por nada. Ainda é perigoso. Disse que talvez amanhã. Essa foi a capa de janeiro. Roubei a revista da caixa de correio do meu vizinho semana passada. Devem ser as apostas. Eu sei, esqueceram de botar alguns zeros. Alguém vai voltar para buscar isso. É muito mais do que tem naquele cofre que roubamos. E mais fácil de carregar. Eu vou guardar isso. Vou buscar o garoto. Droga. Hoje é o seu dia de sorte. Garoto. Garoto idiota. A história se repete. Não se pode nadar segurando uma pedra. Quando você estiver pronto. Até onde você estiver. Só mais uns trabalhos e eu pego o avião. Não vou esperar. Nem mesmo por você.
Você está pronto? Eu vou te ver perto do mar. O que foi? Eu tô bem. Deixa eu ver. Eu tô bem. Então mostra, Walter. Caramba. Eu tô bem, tá. Olha. Você tá de sacanagem. O quê? Hã? Teve um cara na prisão que levou uma surra e ficou exatamente assim. Ele foi dormir e nunca mais acordou. Cala a boca. Eu só preciso descansar um pouco, cara. O que você está fazendo? Estou chamando uma ambulância. Que isso? Você está doido, cara? Sozinho, você sai fácil daqui. Vai logo, vai. A van. No andar de baixo. Você ouviu o garoto. Eu vou lá, pego a chave do cara na outra sala. Eu volto para buscar você. Se você voltar naquela sala, aquele cachorro vai comer você vivo. Eu faço o quê? Sento e espero você sangrar até a morte? Não. Eu quero que você desça pela escada de incêndio e vá embora. Eu já disse, vai embora. Olha, você não vai se recuperar sem a ajuda de um médico. Vai logo comprar sua passagem. Cala a boca. Vê se entra no primeiro voo e vai curtir logo a sua praia. Acha que eu não tentei? Cara, quando eu passo num lugar, eu começo a pensar em tudo que eu posso roubar de lá. Se é longe da rua, quanto tempo eu levaria, se o teto é mais grosso que as paredes, se dá pra fugir pelas casas do fundo. Se os andares suportariam um caixa forte, se eu deveria usar uma broca ou se um apoio seria forte o bastante para eu descer o caixa para o carro no andar de baixo. É a mesma coisa desde que eu roubava peças de carro na rua ou arrombava as casas durante a noite. Sabia que eu já fiz as minhas malas? Eu comprei até aquela coisa idiota de pôr no olho, para evitar a luz. Mas na hora de ir, eu só penso em quantas vezes eu mandei tudo pro inferno. Então eu decidi seguir em frente. Por que eu deveria adiar o inevitável? Ela foi embora, Walker. Foram 5 anos perdidos. Ela falou que não ia esperar. Todos os livros que leu, os grandes romances, dois amantes fugitivos num trem que superam qualquer obstáculo que aparecer. Nunca pensou que poderia ser mais que uma fantasia? E que você pode estar pondo obstáculos numa coisa que era pra acontecer? E você só está com um medo idiota, está deitado nos trilhos em vez de entrar a bordo? Mas às vezes até um velho ladrão degenerado pode dizer a um amigo quando é a hora de ir embora. Ela falou que ia comprar um filhotinho para quando chegasse a hora da gente sossegar. Ela falou que eu podia escolher um quando eu estivesse pronto. Você disse que não pode ir e ela disse que não vai esperar. Mas do jeito que vocês amam um ao outro, eu acho que vocês estão mentindo. Vamos sair daqui agora. Nós dois. Se você quer assim, então tudo bem.
sabe? Fica. Deus. Ai, meu Deus do céu. Que isso? Jesus. Thank you.
Só pode estar de brincadeira comigo.
Calminha, calminha, calminha. Calma, garota. De boa? Walker? Olha só, se não é o fã de cachorro. Eu vou tirar você daqui, vem. Senta aqui, senta. Você tá bem? Com o dia que estamos tendo, só falta ser a chave errada. Vamos lá, vamos lá. Muito bem, o que tem atrás do portão? É a polícia? Já foram embora. Não vamos esperar eles voltarem, né? É. Você consegue. Cara, sabe, eu tô pensando em me aposentar. Um cara me disse uma vez que só tem três tipos de último trabalho. Eu estava errado. Ok. Força. Não é a nossa carona. Vem cá, vem! Vai. Vem! Walker. Não acredito nisso. Merda. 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 Que merda! Minha mãe tinha um jardim.
Não era mais que uma caixa de areia, mas, enfim, era dela. Bluebells cresciam lá. Bonitos? Aí meu vizinho tinha um cachorro. Um mastim espanhol. Desgraçado. Ele fazia tudo o que queria. Por exemplo, ele entrava no meu quintal e cavava buracos bem debaixo dos bluebells. Toda vez minha mãe chorava. Ela saía e tentava colocar tudo no lugar, tudo de volta no lugar, deixava tudo certinho. Mas o cachorro vinha, entrava de novo e fazia tudo o que ele queria de novo. Tudo de novo. Aí eu fui conversar com o dono. Pedi para ele manter o cachorro dele fora do meu quintal. Ele era um grandalhão. Parecia até um cachorro. Eu era só um garoto. Bom, aquele mastim. Ele fez aquilo de novo, de novo. E de novo, e de novo, e de novo. Aí sabe o que eu fiz? Matei ele. Ah, o vizinho, é claro. Sabe que você não pode esperar que um animal entenda o que é uma propriedade privada. Mas um homem, até o mais estúpido, sabe a diferença entre o que é meu e seu. Como essa bolsa que está aí com você. O que será que tem dentro dela, hein? Safado. Thank you.
Sabe aquele mastim que eu tava te contando? Então, eu peguei ele pra mim. Os cachorros têm sido meu hobby desde então. Eu acho esses bichos fascinantes. Nós somos diferentes em tantas maneiras e ao mesmo tempo somos tão iguais, não é? Mas tem uma coisa que eu notei. Um cachorro velho sempre faz a mesma coisa. Se torna quase que... automático. É como você fazendo o mesmo caminho para casa há 20 anos, eu sei lá. Tipo, o carro te leva sozinho. Sabe assim? Eu vou ser um pouquinho mais claro. Você sabe que não dá para ensinar um cachorro velho, mas o que você não sabe é por que ele não aprende. Se um animal age de certa forma por muito tempo, aquilo que ele sabe é tudo que ele sabe. E mesmo que ele esteja tirando você do sério, mesmo que ele esteja lá mastigando o seu tapete, mastigando seus sapatos, cagando as tripas em cima de você, de tal maneira que você até sufoque. Chega um ponto que é como você falar para uma prostituta para ela parar de fazer programa. Eu mesmo nunca conheci uma assim. Não é tão complicado, não é? Um cão que luta é um cão que luta. Um homem que rouba é um ladrão. Você quer que ele pare? Mas é só isso que ele sabe fazer. Olha só você. Vem cá, amigão. Vem. Olha só você. Vem cá, amigão. Vem. Isso. Você é um bom garoto.
você. É um bom garoto. Para Molly, minha cachorra, professora e amiga. She's been gone.